Márcio Goiano tenta o passe por dentro. Vem o Moisés. Não consegue domínio. De pena. Acelera. E acelera muito bem no passe para o Wanderson. Para o Wanderson. Pé esquerdo. Para fora. A bola enfiada pelo Carlos De Pena. Um primor. Um primor. Dois toques na bola do Wanderson e a finalização. Um toque e a finalização, né? E o passe do De Pena foi exatamente só para o Wanderson correr. Uma enfiada de bola espetacular, a primeira.